Oi, estamos de volta com Crash Bandicoot Insane Trilogy. Bom, no vídeo passado o pior já passou, que é o primeiro jogo. It's Crash Bandicoot. Agora vamos com o segundo jogo. Crash Bandicoot 2, Cortex Strikes Back. Cortex foi derrotado, mas ele voltou. Cara, é teimoso. Crystals, of course. No. Um ano depois. But Dr. Cortex, to reach full power, we need not only your master crystal, but also the remaining 25 slave crystals from the surface. How do you expect to retrieve them when we don't have any earthbound operatives left? You fool! Do you think I'm unaware of the situation? If we don't have any friends left on the surface, then we'll need to find an enemy. Crash! Crash! Dad! My battery is fried! Make yourself useful, big brother, and bring an extra battery for me. Ah, Coco tava vendo o vídeo de Uncharted. Agora o Crash se abaixa. Olha só. Coco, sua preguiçosa, por que tu não foi buscar bateria? Burugudá! Opa, temos aqui nada. Temos aqui. Sala de teletransporte. Well, well, well. If it isn't Crash Bandicoot, welcome. I apologize for the crude means used to bring you here, but I'd rather expect a written invitation would have been turned down. I need your help. Surrounding you are a series of 5 doors. Through each door lies a well-hidden crystal. The crystals look like this. Bring me the crystals, Crash. That is all I will say for now. We will speak again. É, sim, eu vou legendar esse jogo. Agora vamos salvar o jogo. Vou salvar de novo só pra conferir. Tudo bem, temos aqui Turtle Woods, No Go, Engage, The Pits, Crash Dash. Tá, vamos aqui pro No Go. Oi, pinguim. Tchau, pinguim.
Ó, você já tomou uma porrada no pinguim. Mas que início. Ah, é, você pode ver o Crash patina quando tá em, no gelo. Não, não. Aí, queria essa frutinha. Meu Deus do céu, peraí. Olha a foca! Um humano tentou imitar vocês, foca! Só que ele tacou um monte de Nutella na banheira e tentou imitar vocês. Foi a coisa mais retardada da humanidade. Ah, esse troço mata direto. É claro, cadê o cristal? Ah, não encontramos. Checkpoint. E um pouquinho de 2D. Qual é que é desse espelho? Ahá! Sabia que era uma armadilha. Checkpoint. Nossa, que jeito. O jeito mais estúpido de morrer. Encostar num bicho. Aqui embaixo? Ah, é bônus. Caminho menos viajado. Ué. Ah, por favor, né? Ah, vai assim mesmo. Brugudá! Brugudá! Checkpoint! Cai fora. Achei o cristal. Agora é só terminar a fase. Isso aí. E tomar cuidado com esses pinguins. Cara, pinguim me lembra o Pingu. Aquele, sim, aquele lá que fala. Aquele desenho, cara, era muito sem noção. Porque eles não falavam uma palavra, eles entendiam tudo. Aí quando o pinguim ficava pistola, falaram. Vamos pular em cima para pegar mais frutinhas. Oito caixas? Ah, não sei. Tô muito mal de matemática. 18 caixas, sei lá.
Ah, pior que não conta mais quantas caixas tu esqueceu. Cara, de onde é que tu enfiou esse cristal, mano? Well done, Crash. I knew I could rely on you. Now listen carefully. These holograms are hard to maintain. During the course of my intellectual pursuits, I have stumbled across a force that threatens to destroy the world. The crystals are the only means of containing it. The fate of the world is at stake. It is imperative, therefore, that you bring them to me. Are you there, Crash? Crash! Crash! Are you there, Crash? Cara, o Crash não fala. Vamos lá, Hangate. A única coisa que o Crash fala é uou. Olha que musiquinha é essa, cara. Ah, começou. Cai fora. O bom é que os checkpoints são frequentes. Oh, aí sim. Tem combustível essa prancha. Ó. Cai fora. Aqui também cai fora. Não dá pra ver nada aqui. Vamos pro bônus. Que contagem é essa, velho? Se afastar. Ai. Então anda muito devagar quando tá baixado. Agora sim, foi 100%. Um hipopótamo. Um cristal. Cara, você sabia que quando os hipopótamos cagam, eles giram suas caudas que nem hélice pra bosta não sujar a bunda dele. Que merda. É merda mesmo, aí ele não precisa de papel higiênico. É por aqui. Um, dois, três. Ah, cheguei lá. Você esqueceu de 40 caixas. Como é que eu ia saber? Bom, passei a fase sem morrer. Nossa, tu vomitou o cristal, cara. Ó, tu sei, fica aqui embaixo. Ah, vamos salvar assim mesmo. Agora vamos pra os buracos.
Ah, o Bode Slayer, será que não é esse aqui? É. Ih, rapaz, olha essas tartarugas aí. Melhor ficar longe delas. Olha que da hora essa trilha sonora. Brugda! É aí? Oh, mais um Brugda. Aí. Brugda. Eita, mano. Ah, nossa, velho. E agora que eu ativei, eles vão dar rasante. Tem que... Nossa, então tá. Que é isso, velho? Que esses negros não inventam? E aí? Bônus! Ai, pode lembrar essa aqui. Vamos pegar a distância. Ah, acho que eu já sei o que tem que fazer. Arrasteirão! Eu lembro que o Crash tava arrasteirão. Pronto. Nossa, pera aí. Que? 1, 2, 3, 4, 5! 5! Pronto. Quebrou tudo. Ué, onde é que estão as duas que eu perdi? Ah, eu queria um Brugudá. Comecei com um Brugudá full power e agora eu tô sem Brugudá. Dá pra plantir? Dá. Esse aqui não dá pra pular. Você esqueceu de 9 caixas. Nossa. Three crystals. Not bad. I see you are getting the hang of it. I need to conserve power. I will communicate with you again after you retrieve the 5th crystal. Crash Dash! Vamos lá. Vamos pegar o nosso 4º cristal. Sliding can help you move faster.
Ah, eu desci onde que faz essa. Ah, é aquela fase lá que o cara bêbado jogou. É realmente aquela fase que o cara bêbado jogou. Ih, rapaz, não deu. Lá. 1, 2, 3, 4, 5. Cinco. 1, 2, 3, 4, 5. Aí, todas as caixas. Faltam 13 caixas. Ah, é por aqui. Tava indo. Ah, faltou uma caixa. Foi todas? Foram todas? Nossa, vomitou isso. E tirou o diamante do cu. Tá encoxando, Crash. So, you are helping Cortex gather crystals. Yet you have acquired a gem. Interesting. Well, Crash, know this. As long as you are allied with Cortex, you are my sworn enemy, and I will do anything in my power to stop you. If the fate of the world is truly your concern, you must gather the gems, not the crystals. If you obtain all 42 gems, I can use them to focus a laser. Yes, a laser beam that will destroy Cortex and the space station he has created. Until then, I must use my forces to stop you from gathering crystals. Que cara louco. Tá, aqui foi 1, 2, 3, 4. Esse aqui é o quê? Turtle Woods? Não. Tá, foi no gol, hangar, GGP, Scratch Dash. Ah, só pode ser isso daqui.
Agora está chovendo. Poxa, Crash, tu sujou teus sapatos novinhos de lama. Bom, foi digno de um batizado. Ah, tá, dá pra pular por cima. Tá. 5! Não! Nossa, velho, o jogo sabe testar tua ganância. Vamos com calma. Nossa, tu não pode nem... não pode encostar um dedinho. Ah, cadê o Brugudá pra me ajudar? Pior que o jogo... eu não vou falar que o jogo tá... fácil, porque senão eu tomo na rosca depois. Vamos ver. Será que rola? Eu não vou arriscar. Cai fora. Eu fui muito burro. Valeu, pode levantar. Tá, deixa quieto. Ah, isso aqui deve ter detonado todos os nitrogênios, todas aquelas caixas verdes, se não me engano. Sai daí, levanta aí, pô. Deixa quieto, vambora. Brugudá! Agora sim, um bônus. 5 caixas. Conseguirei eu destruir todas elas? Tá, com uma frutinha. Pega todas as frutinhas. É, essa foi barbada. Thank you.
Brugudá, boladão. É, faltaram 8 caixas. É, esgrumitão desse cristal e agora Ripperoo. Vamos enfrentar o boss. Nossa, realmente passou por uma reabilitação. Só que não. Ih, rapaz. Como fazer ele errar? Ah, tá explicado. Nossa, acho que tu ficou assim porque tu fez faculdade. Tá explicado, velho. Ansiedade. Muitos trabalhos. Café, xerox. Tu queria comer um salgado, mas só podia usar pra xerox. Tá explicado. Ó, sono. Professor pulverizado. É, infelizmente a gente quer ser alguém na vida, a gente infelizmente vai ter que passar por esses maus tratos psicológicos. Tá, e agora? Vou salvar isso daqui. Aí eu peguei o quinto cristal, e agora? Ah, vamos subir. Ah, eu vou ficando por aqui. Abraço a todos vocês, valeu pela audiência e é isso aí. Valeu, falou, fui.